Abra comigo a tua Bíblia, você que trouxe Mateus, capítulo de número 7, versículo também de número 7. Mateus, capítulo de número 7, versículo também de número 7. Glória ao nome de Jesus. Mateus 7, 7. A palavra do Senhor que diz assim: peçam e receberão, procurem e encontrarão, batam e a porta lhes será aberta, pois todos que batem recebem, todos que procuram encontram, e para todos que batem a porta é aberta. Vamos ler mais uma vez essa passagem? Peçam e receberão, procurem e encontrarão, batam e a porta lhes será aberta, pois todos que pedem recebem, todos que procuram encontram, e para todos que batem a porta é aberta. Amém? Podeis assentar em nome de Jesus. Glória a Deus. Sabemos que Jesus já está na casa, porque é notória a presença dele aqui. Nosso irmão Juninho mesmo, estávamos lá em cima falando o quanto os louvores estavam tocando aos nossos corações. Mas a palavra do Senhor vai dizer que quem bate na porta, a porta se abre, que aquele também que procura, ele encontra, que aquele que pede, ele recebe. Mas o interessante é que a Bíblia não vai dizer, aleluia, que quem não bate, a porta abre, que quem não procura, vai encontrar. Mas aquele que procura, ele encontra. Aquele que pede, ele recebe. Para você receber, você precisa pedir. Se você quer, se você procurar, você vai achar. Mas aqui estamos falando agora do nosso Senhor. Talvez você veio aqui nessa noite, mas você ainda não veio à procura dele. Você veio talvez aqui só por vir. Mas Deus está dizendo para você: se você quiser, se você quiser achar, tu terás que procurar. Eu já entendo com isso que o Senhor está dizendo: crente preguiçoso não acha. Crente preguiçoso que quer, não recebe. Por quê? Porque para você receber, você tem que pedir. Vamos agora levar na oração. Quantas orações você faz por dia? Quantos minutos você dedica ao Senhor por dia? Se você não ora, você não obtém resposta. Se você não buscar, você não vai obter por aquilo que você quer achar. Pastor, eu vim vazio, mas quero me encontrar com a presença. Eu senti que a presença de Deus se afastou da minha vida. Agora eu quero encontrar com ela. O que que eu faço? Você tem que procurar. Aleluia. Glória. Não adianta você vir na casa do Senhor. Não adianta você vir aqui ficar sentado. Não. Aleluia. Não adianta você, aleluia, não querer adorar o Senhor. Aleluia. Não adianta você vir aqui e querer que Deus faz na tua vida, sendo que você não está procurando para Deus fazer na tua vida. Aí eu vim na casa de Deus, eu vou receber Ele. Depende, você veio na casa de Deus. Aleluia. Ele está aqui agora, Ele está dizendo: você quer me procurar? Você quer se aproximar de mim? Aleluia. Oh glória. Já viu uma coisa, missionário? Se você perder um dinheiro, quem não vai querer achar um dinheiro? Perdi 100 reais lá na rua 15. Nem sei onde tem rua 15 aqui. O cabra vai caçar rua 15. Não pode ter rua 15, ele vai caçar rua 15. Por quê? Porque ele vai querer o dinheiro. Mas o que eu achei interessante é que se fosse para procurar dinheiro, tu ia atrás. Mas como é para procurar Deus, tu não está nem aí. Mas Deus está dizendo para você,
nessa noite. Você tem que entender uma coisa nessa noite. Aleluia. Aquele que quer procurar a presença do Senhor tem que entender. Aleluia. Que crente materialista, meu Deus. Aleluia. Oh, glória. Ah, é como eu disse. Se você perder um dinheiro aqui, aleluia, contar pro teu irmão vai querer achar. Primeiro que você sabe o que é isso? É crente materialista. Mas Deus está dizendo para você, entenda. Aleluia. Oh, glória. Aquele que quer me procurar, ele não tem que ser materialista, mas ele tem que ser espiritual na minha presença. Eu quero receber. Está buscando para receber? Aumenta só um pouquinho. Pastor, eu quero receber de Deus hoje. Mas você está procurando para receber de Deus hoje? Aquele que bate na porta, a porta abre para ele. Já viu um portão? Aquele portão elétrico? Você vai entrar na casa? O cara apertou o portão elétrico, nem chegou em casa, está chegando pertinho, já apertou, o portão já vai abrindo. Portão para preguiçoso, vou descer não, já vou apertar do carro, o portão vai abrir para mim. Mas a porta do céu para abrir, crente preguiçoso não abre, por quê? Porque você vai ter que ir bater nela para abrir. Oh, glória, aleluia. Oh, glória, sabe a diferença, meu Deus, dos portões do céu com o portão da terra? Aleluia, é que o portão da terra, aleluia, se você pegar um elétrico, você apertar, ele abre. Mas o do céu, o Senhor está dizendo, aqui para abrir para você, você vai ter que buscar. Oh, glória, você vai ter que descer. Oh, glória, crente que não quer descer, não arruma nada. Mas se você vem para buscar, hoje você vai receber da parte dele. Não, só vim para passear. Casa de Deus não é shopping. Quer ir pro shopping? Vai, pega o ônibus e vai. Quer pegar, meu Deus, eu vou dizer, oh, glória, lugar de passeio é parque de diversão. Oh, glória, se tu vem na casa de Deus, vem para adorar ele. Oh, glória, eu aprendi uma coisa: lugar de passeio é shopping, casa de Deus é lugar de você entregar. Entregar o que, pastor? Entregar a adoração, entregar o melhor louvor a ele. Oh, glória. Coração estava queimando lá em cima. Falei, não vou nem pedir oportunidade hoje. Se for para falar, Deus vai dar. Aí o Diago não falou, falou, vou passar para o Senhor da preleção. Aí o pai falou, pode falar, filho. Meu Deus. Quando você vai num shopping, num parque, vamos pôr um shopping. Você vai, se você tiver dinheiro, você se alimenta da comida, você passeia, se diverte. Pastor, mas a casa de Deus não tem alimento? Tem. A diferença é que o shopping, a comida que tem lá só alimenta teu corpo, a tua carne. Ah, mas o alimento que vem de Deus, oh glória, ele alimenta a sua alma. Ah, oh glória. Aí tem crente procurando se alimentar de lasanha. Oh, vou dizer, oh glória. Ah, eu quero aquele filézinho de frango. Oh glória, Deus está dizendo para você, larga o filé e vai falar comigo. Erepa, cara, oh glória. Deus está dizendo para você, oh glória. Deus está dizendo para você, se quer se alimentar, vem para a presença, venha. Vem para a presença de Deus. Oh glória. Vou te dar mais um motivo para largar o teu alimento da terra e querer o alimento de Deus. Quanto mais você come o alimento da terra, mais você engorda. Aí depois o varão vai lá na balança. Estou pesado, preciso perder peso, comi demais. Come do céu para você ver. Você enche, enche, enche. Oh glória. Mas a barriga continua a mesma. Meu pai dizendo, fica tranquilo. Oh glória. O meu alimento, ele só enche a alma. Oh glória. Ah, tem crente que quer enfrentar as guerras dentro da tua casa, mas não quer se alimentar da presença. Aí quando vai para, meu Deus, aí vai para a guerra, vai fraquinho.
Aí o adversário vem, passa a rasteira, você cai. Aí fica lá, Deus não estava comigo. Cadê Deus aqui agora? Você foi para a guerra e não se alimentou dele? Mas se alimenta dele para você ver. É o pai dizendo: se você se alimentar de mim, todas as guerras que você entrar, pode ter certeza, você vai sair vencedor. Oh, glória! Meu Deus! Isso aqui falou comigo no culto passado. Que quem tem Deus, ele automaticamente troca de nome. Não entendi, pastor. Abre a tua Bíblia em algum lugar e procura para mim onde Deus perdeu uma guerra, uma batalha. Depois você vem e me mostra. Se você me mostrar, eu nunca mais prego. Deus, pegue e me mostre. Ou seja, Deus, ele é vitorioso, porque aonde ele entra, ele vence. Fala comigo, vence. Então quem anda com ele só anda na vitória. Você está entendendo por que teu nome é diferente se você tem ele? Nossa irmã Heloísa, ela chama Heloísa, mas se ela sabe que ela tem Deus, ela não chama mais Heloísa, ela chama Vitória. A nossa irmã Viviane, se ela sabe que ela tem Deus, ela não chama mais Viviane, ela chama Vitória. Aí vão dizer: olha lá, Viviane, tá de qualquer jeito, não vai aguentar o barco. Só que se ela tem Deus, ela vai ter que olhar e vai dizer: você me vê como Viviane, Deus me vê como vitorioso. Oh, glória! Eu não sei se você está entendendo isso aqui, irmão, mas Deus está dizendo para você: começa a mudar algumas atitudes. Oh, glória! Começa a vir para buscar a presença do Senhor. E termina agora. Vou falar tudo. Tá vendo aquilo lá, irmão? Aquilo lá é o bebedor de água. Mas beba antes da palavra. Quando a palavra começa, aí começa. Sei o que acontece. Parece que sai da barriga e desce pro dedão. Porque toda hora dá sede. Eu até estava brincando com o meu Flávio esse dia atrás. O irmão tá ruim, tá com pedra no rim. Porque não bebe água, é na igreja que quer tomar água. Nada contra, irmão. Mas quando a palavra começar, a ordem de essência. Você está achando que no céu, quando Deus abrir a boca e começar a falar, você vai lá e cortar ele? Você vai lá atrapalhar ele? Lúcifer tentou atrapalhar ele. Vai lá ver onde Lúcifer está agora. Então cuidado, tenha reverência, seja diferente. Pastor, você está pegando pesado, está descendo cajado. Eu estou falando o que Deus mandou. Oh, glória. Ah, pastor, já estou incomodado. O problema é seu, vai reclamar com ele. Deus está dizendo para você nessa noite. Oh, glória. Aleluia. Se você quer vir na casa dele, venha, mas venha para adorar ele. Vou ficar bicudo, não vou voltar mais. Se Deus tivesse medo de cara feia, ele não estaria no céu. Quantas caras feias Satanás não faz para ele, será? Oh, glória. Mas se você veio com a cara amarrada, hoje Deus está dizendo para você: cara feio para mim é fome. Se você tiver com fome, eu tenho espiritual para você. Oh, glória. Oh, glória, se quer, recebe em nome de Jesus. Oh, glória, aleluia. Oh, glória, Deus está dizendo para você: começa a mudar suas atitudes, seja um crente diferente. Oh, glória, Deus não quer crente acomodado, Deus quer crente guerreiro para a guerra. Oh, glória, ah, pastor, eu sou fraco. Deus está dizendo: ei, enquanto estão dizendo que você é fraco, Deus está dizendo: eu vou te escolher para liderar essa guerra. Ereba calabra.
Rabacébia, ô glória, aleluia. Cadê os guerreiros de Deus? Levanta a mão e exalta ele nessa noite, meu Deus.